Bom dia, eu sou Ronaldo Correia, professor da Federal do Paraná e serei mediador da mesa de hoje. Esse é o pré-evento do Prêmio Pierre Verger, uma realização da Associação Brasileira de Antropologia, com patrocínio da Werner Green Foundation, acontecendo, articulada à 33ª edição da Reunião Brasileira de Antropologia, a RBA. No site do Prêmio Pierre Verger, as mostras de filme etnográfico, ensaio fotográfico e desenhos estão disponíveis ao público até o fim da próxima semana. E convidamos as pessoas para aproveitarem e acessarem a essas mostras e exposições em função desse trabalho que vem sendo desenvolvido no prêmio. Gostaria de reforçar o convite a todas e todos para as atividades de amanhã, 26 de agosto. Que teremos as mesas de homenagem a Marc Guiot e Patrícia Montemor. As demais atividades, elas também estão disponíveis na aba programação do site do evento, assim como as gravações das mesas anteriores. Gostaria de dar boas-vindas às pessoas convidadas nessa mesa e àquelas que nos acompanham pela transmissão via a TV Aba no YouTube. Bom, essa mesa tem por título Poéticas, Políticas e Poéticas das Práticas Audiovisuais e a seguinte apresentação. A produção e a realização audiovisual na antropologia marcam a própria criação do campo disciplinar enquanto área de conhecimento acadêmico e científico do começo do século XX. Nesse contexto, enfatizam-se distintas formas de construção de saberes a partir da realização de diferentes alteridades na constituição de um importante acervo de filmes etnográficos. Ao longo de sua história, a antropologia audiovisual se aproximou gradativamente do terreno da criação artística, a partir das imagens em movimento e do cinema narrativo de cunho documental e ficcional. Nesta mesa, principalmente a partir das trajetórias e de pesquisas realizadas no Brasil e nos Estados Unidos, pretende-se abordar essas diferentes proposições contemporâneas audiovisuais no sentido de propor maneiras de expressão antropológica que sejam potencializadas por imagens e sons. Bom, Rubem Cacheta, Amália Córdova, Tacumã Yukuro, Edgar Teodoro Cunha e Marcelo Ribeiro foram convidados para abordar o tema proposto. Na sequência, apresento o professor Rubem Cacheta, que realizará uma exposição de 20 minutos. Bom, Rubem Cacheta de Queiroz, atualmente é professor titular de antropologia da Universidade Federal de Minas Gerais, foi cofundador do Fórum DOC, Festival de Filme Documentário e Etnográfico de Belo Horizonte, em 1997. Etnólogo e pesquisador junto aos povos Caribe da Guiana desde 1994. Professor, bem-vindo e à vontade. Bom dia, Ronaldo. Bom dia, Marcelo. Bom dia a todos e a todas. Prazer estar aqui nessa mesa, né? Ainda que virtualmente, preferiria estar presencialmente, mas espero que na próxima vez a gente se encontre presencialmente. Edgar, Amália, Tucumã, né, e o Marcelo Ribeiro, os colegas desta mesa. Eu agradeço muito o convite por participar, estar com vocês aqui nesse evento que eu acho muito importante e, né, que celebra, como espero dizer um pouco mais para frente, esse ano, 100 anos de Malinowski e 100 anos de Nanook, de Robert Flaherty, e acho que a ABA está, inclusive, fazendo jus a esse. A essa data, né, fazendo, ou já teve uma mesa, eu soube que teve uma mesa sobre o Malinowski, e então eu começaria daí a minha apresentação. Eu intitulei Da Observação Participante à Antropologia Visual Indígena. Vou falar de forma um pouco improvisada, eu não preparei um texto escrito. Então, de certa forma, eu vou estar assim apresentando coisas que, enfim, evidentemente, estão relacionadas mais à minha
a minha trajetória atual, as minhas pesquisas no campo da antropologia visual e no campo da etnologia indígena, né? Eu trabalhei, como, né, o Ronaldo anunciou aí, eu fui um dos fundadores do Fórum DOC BH em 1997, em Belo Horizonte, e trabalho desde então também na organização desse evento, mas também na Amazônia, junto aos povos indígenas. E tenho acompanhado muito de perto a produção indígena no campo do cinema indígena, né, e não necessariamente da antropologia visual, que é um campo muito mais aberto, talvez a Amália vai também falar para vocês, muito mais aberto, muito mais amplo do que o campo propriamente da antropologia visual. Porque, talvez mais do que nós, antropólogos, os indígenas, nós, antropólogos de formação e de, né, de vida acadêmica, os indígenas, eles têm produzido uma quantidade muito grande de registros audiovisuais, não necessariamente com a finalidade de pesquisa, mas num diálogo muito intenso com o campo da arte, da militância política, eu diria, e propriamente do que a gente poderia chamar, de uma maneira um pouco mais generalizada, de no campo do resgate cultural. Eles têm mobilizado de forma muito ostensiva os dispositivos de registro audiovisual para resgatar ou reinventar, como eu prefiro dizer, a própria cultura, né? Então, eu vou terminar por aí. Eu fiz uma breve sinopse do que eu gostaria de falar e começaria, então, dizendo que, né, 100 anos de Argonautas do Pacífico, do Malinowski, 100 anos de Nanuki, do Robert Flaherty, são dois marcos e duas referências incontornáveis, tanto para a antropologia propriamente dita, quanto para a antropologia visual, né? Eu acho que a ideia de observação participante colocada pelo Malinowski, que não foi o único, né? Eu me lembro aqui do, por exemplo, Evans Pritchard, na verdade toda a escola inglesa, mas assim, Evans Pritchard, quando ele estava entre os Nuer ou entre os Azandi, ele dizia, olha, temos que abandonar essa observação distante e ir para o centro da aldeia, instalar a nossa casa, a nossa lugar de observação no centro da aldeia, né? E esses povos na África, sobretudo, né, os povos com os quais o Evans Pritchard trabalhou, Azandi e Nuer, são povos extremamente, são numerosos, né, são populosos, então eu fico imaginando sempre na minha cabeça, quando eu dou essas aulas de antropologia visual, aquele turbilhão de coisas acontecendo e o Evans Pritchard ali no meio do povo, observando, falando, conversando com as pessoas, né? Então essa ideia da observação participante ela vai culminar num conceito, eu vou falar um pouquinho, né, o Nanuki, do Robert Flaherty, 100 anos, falando dele, ele também, digamos assim, ele foi o primeiro, né, estou falando coisas óbvias para quem já está no campo aí, mas é só para introduzir mesmo, o primeiro a levar, né, para a filmagem, essa ideia de uma antropologia compartilhada, numa conversa, numa troca de experiência com as próprias pessoas filmadas. Não é à toa, então falamos de 100 anos de Argonautas e 100 anos de Nanuki, que o Jean Rouch, desse um texto também, um texto dele notável, que infelizmente não tem uma tradução para português, tem em inglês e tem em francês, eu fiz uma tradução bem capenga para os meus alunos das disciplinas que eu dou de antropologia visual. Esse texto do Jean Rouch, que foi publicado em 74, a primeira vez, né? Portanto, parece-me que um congresso de 72, eu não tenho muito certo, mas que é um congresso no qual a Margaret Mead era coordenadora, foi um congresso nos Estados Unidos, ele publicou esse texto que se chama A Câmera e o Homem, também um texto clássico, no qual o Jean Rouch aponta os dois
né, precursores e fundadores do que ele chama como filme etnográfico, de Ziga Vertov e o Albert Friartin, mas ali, eu estou salientando isso apenas para dizer que ali o Jean Rusch formula com toda a propriedade essa ideia de uma antropologia compartilhada. Né? Ele não fala ainda de uma antropologia visual compartilhada, mas ele, né, ele com base em toda a sua experiência na África longínqua e de trabalho, né, de longa duração, eu chamaria assim a antropologia do Jean Rusch, com pessoas amigas do Jean Rusch, né, ele, então, talvez seja realmente, né, o cineasta mais que levou mais a sério essa ideia ao longo da sua trajetória de uma antropologia compartilhada. Isso é uma breve introdução para dizer que, de lá para cá, eu acho que a antropologia propriamente dita, né, que a gente está fazendo atualmente, eu acho que no Brasil em todo caso, é uma antropologia que leva muito a sério essa ideia de fazer uma antropologia com os nossos... Não falamos mais com nossos objetos de estudo, mas com os nossos interlocutores, com os nossos assistentes de pesquisa e etc. Isso mesmo para quem não usa, para quem só usa o caderno de campo, para quem não usa a câmera, o vídeo, como instrumento de pesquisa, né? Mas eu acho que a câmera e o vídeo como instrumentos, como ferramenta de pesquisas, ela potencializou essa possibilidade de uma antropologia compartilhada, dialógica com os próprios povos indígenas, né? E a gente assiste hoje cada vez mais a entrada, felizmente, dos próprios povos indígenas dentro da universidade, fazendo não só antropologia, evidentemente, mas muita gente fazendo também antropologia. E a gente tem visto, né, evidentemente, são povos de uma tradição da oralidade, como são os africanos, aliás, também os povos originários da África, boa parte, não todos, mas que, então, mais uma vez, essa tradição da oralidade, ela precisa ser mais levada a sério, tanto no momento da pesquisa, como na descrição e na produção, digamos, propriamente, dos resultados dessa pesquisa. Eu acho que nisso, apesar da antropologia, como eu disse, ter ampliado essa perspectiva de uma antropologia compartilhada, engajando sujeitos de pesquisa no processo de produção do conhecimento, essa antropologia ainda feita dentro, né, dentro das nossas pós-graduações, etc., mesmo tendo incluído alguns estudantes indígenas, ela ainda é uma antropologia muito da escrita, infelizmente, né? Embora os povos indígenas estejam muito, eu diria, além disso, né, nesse sentido de que eles têm produzido realmente uma quantidade, eu diria, não só de produtos audiovisuais, mas de etnografias realmente muito interessantes e muito impactantes. Eu conheço mais o trabalho, conheço o trabalho do Projeto Vídeo nas Aldeias, todos vocês conhecem, e aprofundei um pouco mais das minhas escritas e reflexões sobre o cinema produzido pelos Machacali, né, que é um grupo indígena aqui de Minas Gerais. E não é à toa que a UFMG recentemente criou um programa de notório saber que dá título de doutorado a esses produtores de conhecimento tradicionais. Israel Machacali e Sueli Machacali, que são dois indígenas e cineastas indígenas, acabaram de ter esses prêmios, essa titulação, vamos chamar assim, de notório saber, pela UFMG, e acho que o trabalho deles, de fato, né, o trabalho deles de produção audiovisual sobre os Machacali, a maior parte, eu acredito que todos os filmes, são trabalhos que poderiam ser, de fato, etnografias visuais muito sofisticadas a propósito, né, da sua cosmologia, da sua sociologia, que talvez um texto escrito, e aliás tem várias teses escritas sobre os Machacali, feitas por não indígenas, mas essas teses não chegam, eu diria, nem perto da riqueza e da profundidade que tem a etnografia visual produzida por esses dois cineastas que eu estou
citando aqui. Né? Só dei um exemplo bem rápido, tem toda uma gama muito grande de povos fazendo filmes, produzindo filmes, e eu diria, povos indígenas no Brasil, e eu diria que muitos dessas produções indígenas, que vai muito além do projeto Vídeo nas Aldeias, que é o projeto mais conhecido, que mais, né, tem produzido filmes, mas hoje existem uma grande quantidade de coletivos indígenas de produção audiovisual, e eu diria que aí há uma riqueza muito grande, né? Eu tenho conversado muito com o Van Sancarelli, que é o coordenador do projeto Vídeo nas Aldeias, a quantidade de registro, de documento, do acervo fílmico que o Vídeo nas Aldeias hoje abriga e guarda, é uma coisa assim, impressionante, né? Que muito daquilo lá, claro, precisa de ser conservado, mas precisa ser, além disso, pesquisado e colocado para circulação, pelo menos parte daquilo que está lá. Mas, enfim, isso só para citar o projeto Vídeo nas Aldeias, porque existem uma quantidade muito grande de coletivos que estão produzindo registros visuais, alguns com a finalidade de produzir um filme para circular num festival, no limite numa televisão, etc. Mas muito desse registro é feito, como todos sabem, para o consumo interno das suas próprias comunidades e para aquilo que eu chamo de uma revitalização da sua cultura, uma invenção da cultura indígena, para usar aí um termo do Roy Wagner, né, que eu gosto muito e sempre aplico também ao campo da antropologia visual, e não só da antropologia. Para não prolongar muito, né, então eu acho que o cinema indígena e o cinema de um documentário etnográfico, de uma forma geral, ampliou muito, né, no Brasil hoje. Nós temos, chegaria a dizer que nós temos uma quantidade muito grande de festivais, né, de filmes, documentários ou etnográficos, e sempre a gente lembra da nossa saudosa Patrícia Montemor, que foi a precursora disso e criou a Mostra do Filme Etnográfico em 1993, no Rio de Janeiro, mas nos últimos anos esses festivais assim, espalhados, não só na região sudeste, mas no norte, em outras regiões mais distantes, tem se multiplicado. Né? Mas o cinema indígena ele não é feito só para ser veiculado na academia como recurso para uma tese, nem só para os festivais de cinema. Como eu disse, o cinema indígena ele tem sido muito voltado para a produção, para a veiculação interna, de tal forma que hoje, com as novas mídias e redes sociais, né, o cinema indígena se multiplicou na sua forma também. Né? E nós temos que falar necessariamente de um cinema expandido ou de um registro audiovisual expandido, porque você tem registro que é feito de um minuto, 30 segundos, para ser circulado nas internets, feitos registros que são feitos por, muitas vezes, a maioria das vezes, inclusive, por aparelhos celulares, etc. Então, nós temos, assim, uma multiplicação também das formas desse produto audiovisual, de uma forma geral, mas eu estou falando aqui especificamente do cinema indígena. Né? Eu diria, o campo do cinema indígena, ele dialoga, nós temos cineastas indígenas que também são artistas, né, como Denilson Baniwa, como Jaider Isbell, que são artistas que trabalham, que produzem registros audiovisuais em comunicação, em diálogo com o campo das artes de uma forma muito mais ampla do que aquele da antropologia visual propriamente dito. Mas toda essa produção, que eles, aliás, chamam de arte contemporânea indígena, eu diria, né, para repetir um pouco, mas para ficar um pouco mais claro, assim, o conteúdo é bastante diversificado, mas eu diria que tem duas funções fundamentais que a gente pode vislumbrar nas próprias falas e escritas dos intelectuais indígenas. A primeira dela que é de resgatar a cultura, né, essa ideia belíssima do Ailton Krenak, de que a cultura indígena o futuro é ancestral, e eles, né, são várias, se a gente observar bem, vários conceitos, categorias que estão brotando do universo indígena, cineasta ou intelectual, no caso aqui, autodidata, são muito interessantes, mas todos eles, assim, eu diria um ponto muito importante é esse da revitalização da cultura
do pensamento, da, enfim, a revitalização de uma... de um pensamento indígena, que é um pensamento artístico, não só um pensamento, diria, cosmológico ou sociológico, evidentemente, né? A outra dimensão que a gente vislumbra nessa quantidade muito grande de registros audiovisuais indígenas é, evidentemente, a função política. Talvez isso apareça de forma muito marcante nessa ideia de que vamos inventar vamos demarcar a tela, né, do cinema, tal como a gente demarca uma terra, um território para uma população, um grupo indígena. Essa ideia, eu acho que, de um uso político no sentido de garantia dos direitos indígenas, direitos territoriais, direitos à educação, direitos à cultura e não só... né, enfim, não só territoriais, mas essa ideia tem se, né, ocupar a política de uma forma mais geral, que é uma outra categoria, que os povos indígenas, aliás, agora estão nessas eleições mobilizando muito, né, ocupar a política, já tem um tempo isso, mas nos últimos 10 anos, mas agora cada vez mais, essa ideia tem sido trazida para o campo do cinema também, né? Então, eu diria que o cinema indígena, ele tem sido produzido, entendo aqui como cinema indígena, com uma categoria um pouco vaga, mas só para dizer que é o cinema feito pelos indígenas, né, usando a sua lógica, a sua estrutura, esse cinema é feito nas aldeias, né, não necessariamente feito só por indígenas, porque muito do que a gente vê é feito de forma coletiva, na qual muito do cinema indígena é coletivo, no qual também participam não indígenas da produção, evidentemente, mas eu estou dizendo, né, de uma forma geral e de forma mais radical, desse cinema feito pelos próprios indígenas na sua comunidade, muitas vezes fazendo uma reflexão, sendo produto, eu até cunhei um termo de filme ritual, junto com um colega meu, André Brasil, para dar conta desse cinema que produz ritual, ritual que produz cinema, e é uma espécie de produção incessante, né? Ou um conceito mesmo muito caro, muito rico, do próprio Divino Tserewaru, que foi retomado também pelo André Brasil, de desmanchar o cinema, né? A ideia de que não... tem, né, a nossa ideia fundamental de montar um filme, e ele falou isso, não sei como, escreveu, não sei quando, onde está, mas essa ideia de que o filme é feito para ser desmanchado, no sentido para ser refeito, fazer de novo, né, conversar com os velhos, mostrar, fazer de novo. Então, partindo já para a minha conclusão, acho que o meu tempo está acabando, eu acho que tem dois conceitos muito importantes vindos da antropologia, não necessariamente para traduzir toda essa ideia que eu estou aqui trazendo, conversando com vocês, mas o conceito de antropologia reversa, do Roy Wagner, e o conceito de uma auto-antropologia da Meryl Strater. Não foram dois conceitos criados para esse objetivo, mas eu acredito que o cinema indígena produzido hoje, na atualidade, é um cinema que faz com que a gente, de fato, a gente está produzindo uma antropologia muito vigorosa a partir dos registros visuais produzidos pelos indígenas, não necessariamente para produzir uma tese ou produzir algo propriamente acadêmico, mas mesmo isso que não é tese, mesmo isso que não é propriamente acadêmico, tem uma riqueza etnográfica impressionante e que acho que a gente, de fato, pode dizer, depois de 100 anos de Malinowski, de Nanook, né, e de 48 anos do Homem e a Câmara, do Jean Rouch, a gente está... claro que ainda há muita coisa para ser feita, mas a gente está, digamos, entrando dentro do campo de uma antropologia compartilhada e implicada, né, de forma radical. Não sei se deu meu tempo, mas eu agradeço muito e fico aqui para a gente ouvir os outros colegas e para, eventualmente, discutir depois. Muito obrigado. Obrigado, Rubens. Sempre
Interessante. Eu vou passar, então, diretamente a palavra para o professor Edgar Teodoro da Cunha, professor do Departamento de Ciências Sociais da Universidade Estadual Paulista, Unesp, possui doutorado em Antropologia em 2005 pela Universidade de São Paulo e foi Visiting Scholar na University of Oxford em 2015. Coordena o Núcleo de Antropologia da Imagem e Performance, o NAIP, e na Unesp, e tem experiência como documentarista e pesquisador na área de antropologia visual, antropologia da performance e etnologia. Professor, bem-vindo e boa fala. Bom dia a todos. Agradeço muito o convite para participar dessa mesa, reencontrar colegas, conhecer novos colegas, né? Parabenizar o nosso coletivo, né, o CAV, né, e a organização do PRVG nessa edição, né, que pôde nos proporcionar um conjunto de atividades muito, muito interessante para essa edição. Bom, eu vou já diretamente aqui para a minha fala, né? A minha proposição era de falar de arquivos da memória, né? Pensando a ideia de arquivo aqui de uma maneira mais ampla, não só os arquivos institucionalizados, mas diferentes formas de arquivo que eu vou falar mais à frente, mas eu gostaria já de aproveitar a deixa do Rubem, né, que começou evocando a efeméride dos 100 anos do livro do Malinowski, né, dos Argonautas do Pacífico Ocidental, e também dos 100 anos do Nanook, do Robert Flaherty. Né? A obra do Malinowski tem sido objeto de uma revisitação, né, a partir de várias iniciativas. Eu vi muitas mesas sobre os Argonautas, muitos balanços sobre essa obra surgiram nesse momento dessa efeméride. Mas o Flaherty e seu Nanook não foi tão lembrado, né, quanto os Argonautas, né? Eu penso que esse fato evoca um certo padrão que marca historicamente a relação entre a antropologia e suas imagens, né? Um padrão de memória e esquecimento que marca a constituição de um importante legado de imagens. Eu vou repetir mais à frente essa palavra, legado, né, para pensar num repertório mais amplo de imagens que são fílmicas, né, mas também são de outra ordem. Eu diria que esse é um campo ainda pouco explorado, embora a gente já tenha um conjunto acumulado de trabalhos que tem buscado fazer uma avaliação, né, dessas imagens produzidas nas primeiras décadas do século XX, dentro de uma perspectiva de dispensar o processo de institucionalização da antropologia no Brasil, né? Por um lado, né? E por outro, suas imagens e sentidos epistemológicos, que são gestadas em um contexto de produção de conhecimento, e que sentidos isso pode ter, né? Talvez a gente possa estar falando de uma antropologia visual antes da existência do próprio termo, né? Mas é inegável o significado que um corpus de imagens fotográficas e fílmicas produzidas por antropólogos ou não antropólogos tem importância para pensar as práticas epistemológicas dessa antropologia nascente. Mas, igualmente, olhar para esse grande repertório de imagens, né, resultado desse
processo, né, como um legado para a antropologia atual, mas também para os diferentes povos, por elas documentado. Né? Eu lembro aqui de nesse percurso, né, de um artigo que eu escrevi com o Paul Hayley e a Silvia Caribe Novaes sobre o significado e o pioneirismo do filme do Major Thomas Hayes, o Rituais e Festas Bororo. Quando a gente perguntava lá naquele artigo, provocativamente, né, se ele seria o primeiro filme etnográfico, né, por conta de uma série de características e circunstâncias que a gente apontava lá. Né? Mas, para além dessa polêmica, o importante ali era indicar, né, que um filme realizado em 1917 sobre os Bororo, né, o povo indígena do Mato Grosso, né, feito por um militar cinegrafista da Comissão Rondon, né, como ele poderia ser pensado a partir de uma perspectiva etnográfica e de produção do conhecimento. Daí, a gente poderia desdobrar para as imagens produzidas por diferentes antropólogos ou associados a eles nessas primeiras décadas do século XX, como imagens da alteridade produzidas a partir de diferentes perspectivas de ciência. Então, eu estou pensando aqui nos trabalhos, por exemplo, do Edgar Roquette Pinto, né, que teve uma participação inicial na Comissão Rondon, mas passou também por suas iniciativas de incentivo ao filme científico e à criação do INCE, né, o Instituto Nacional do Cinema Educativo, chegando ao seu grande projeto do rádio educativo. Né. A gente tem também a Dina e o Claude Lévi-Strauss, que em sua passagem pelo Brasil, nas duas principais expedições que eles empreenderam pelo interior, e no seu contato com diferentes grupos indígenas, produziram um conjunto importante de imagens fílmicas e fotográficas. Né? Lembraria ainda da parceria entre Hans Fortmann e Darcy Ribeiro, que em suas colaborações também produziram um repertório grande de material fílmico e fotográfico. Lembraria ainda do Harald Schultz, né, que trabalhou no SPI, no Museu Paulista, foi colaborador da Enciclopédia Cinematográfica de Göttingen, e ela em si um modelo singular de documentação fílmica, né, de aspectos etnográficos de diferentes povos do Brasil. Outros nomes, né, Irmã da Ju, Herbert Baldo, Zé Gonchaden, né, então a gente tem aí um enorme legado, né, do ponto de vista do significado que esse conjunto pode ter, né, enquanto material imagético. Mas eu pensaria também, né, nas produções em paralelo, né, que vão ou em diálogo, né, com o contexto antropológico mais formal, né. Estou pensando nas diferentes transfigurações, por exemplo, da comissão, que tinha uma sessão de cinematografia da Comissão Rondon, né, que se transforma no SPI, que continua mantendo uma política de registros visuais, né, fílmicos. A sua... Dá licença. Um gato fazendo confusão aqui na sala. O PowerPoint está parado. Sim, eu vou pedir para acionar um pouquinho mais à frente, se eu não me perder aqui no tempo. Não, tudo bem. Eu falava, então, da Comissão Rondon, do SPI, da FUNAI. Né? Então, penso aqui não apenas no chamado filme etnográfico, mas imagens no sentido mais amplo, né? Envolvendo fotografia, desenho e outras formas expressivas que fazem parte de diferentes acervos no Brasil e no exterior, que documentam
alguns aspectos, né, os diferentes processos de produção do conhecimento na história da antropologia, as formas visuais da alteridade e do encontro etnográfico, os repertórios que se constituem importantes documentos potencialmente apropriáveis pelos sujeitos dessas imagens, né? Então, olhando para o filme, para as imagens e para esses arquivos, a gente tem alguns aspectos importantes para se pensar, né? Tendo como referência essas questões, a gente pode relacionar as imagens por meio de um pensamento próprio a elas. Talvez essa seria a proposição, né? De retomar esse material imagético, nos dedicando a explorar aspectos dos registros visuais de povos ameríndios a partir desses diferentes arquivos, né? Algumas questões surgem, né? Uma primeira visada, né? Que é as características que esses materiais têm, mesmo aqueles produzidos no contexto de produção de conhecimento, né? Que é como o exotismo, a conexão, a aspectos de um imaginário sobre esses povos que se interpõe sobre a possibilidade de olhar para aquelas imagens de outra maneira, né? Ou ainda, além da questão da perspectiva exotizante, como isso acaba se combinando a projetos de caráter científico e artístico, né? A emergência do sujeito histórico, de personagens, a partir desses materiais, também nos traz outras inquietações ligadas a algumas questões de fundo, como o silenciamento dos sujeitos representados nessas imagens, né? Em contraste a uma grande quantidade de imagens produzidas sobre eles. Silenciamento, então, é um tema importante, né? Mas traz ainda questões sobre se ainda é possível tornar o sensível compreensível, cognoscível face a corpos, gestos e sensibilidades encerrados nesse espaço da visualidade. O intervalo entre a experiência etnográfica de produção da imagem, né, encerra uma matéria que não pode ser negligenciada, mas que nem sempre é acessível, pois ela abrange os meios possíveis para que a comunicação e a compreensão se concretizem, trazendo a possibilidade de afetar, permitindo a mobilização de um conhecimento que se expressa corporalmente e que é a base sobre a qual podemos atribuir significados para a experiência vivida. Então, lidamos, ao nos debruçar sobre esses acervos, com material de caráter eminentemente fragmentário, né? Mas o desafio que se coloca é sempre qual é a possibilidade de rearticulação desses materiais, né? Penso em aproximações alusivas, né, a esses fragmentos. São documentos, arquivos, registros realizados e compilados por não indígenas, né, que nos permitem, de forma indireta, apenas entrever uma possibilidade de uma sensibilidade local, outra, né, da alteridade, em relação a esses eventos. Nos coloca uma necessidade de uma reflexão sobre a história, né? Mas não aquela história, uma perspectiva sequencial, né, historicista, né, mas uma história contrapelo das interrogações, das lacunas, dos silêncios, dos esquecimentos, dos recalques, nos levando a uma configuração específica da subjetividade de memória que nos possibilitem pensar por meio desses sujeitos uma história coletiva, né?
Então, além do silenciamento, a gente tem aspectos que levam ao processo de invisibilização, né, que merece um destaque. Né? Nos levam à pergunta como descolonizar imagens, né? Na medida que a própria existência delas corporifica processos, esses processos de invisibilização e silenciamento, porque encoberto pelo imaginário que produziu. Corporifica processos de domesticação, de subalternização, né? De epistemologias, de vidas e de coletivos. De um outro ponto de vista, elas podem nos remeter a memória de uma violência da colonização, mas principalmente de nexos, laços, experiências desconectadas do presente. Nesse sentido, a memória, enquanto um subsolo encoberto por uma superfície que precisa ser sondada por meio de uma sismologia que busque essas fraturas do passado e faça emergir camadas encobertas da experiência reconectando ao presente. Pensa em processos que podemos chamar de reapropriação, rearticulação, que podem propiciar esse encontro. Estou tentando lembrar de alguns materiais, eu lembrei de três filmes dois de não indígenas, mas articulados de alguma maneira a uma reflexão sobre o contexto indígena, né? Um deles é o Serras da Desordem, do Adair Tonati, outro, o Mestre e o Divino, do Tiago Campos Torres, né? Com a participação do Divino. Ah, e um filme mais antigo, Já Me Transformei em Imagem, né? Do Zezinho Yubi. Né? Tentei pensar nesses filmes a partir de uma possibilidade que eles colocam de se construir uma reflexão sobre a história. De uma história, contrapelo, né, a partir desses repertórios de imagens do passado rearticulados no presente. Acho que eu poderia agora abrir o PowerPoint para finalizar. Né? Pode passar para a próxima? Essa é uma sequência de imagens. Eu trabalho já há muitos anos com os Bororo e com diferentes materiais de arquivo. Tenho trabalhado nos últimos tempos com diferentes materiais de arquivo visuais, né? Sobre eles, né? E tenho tentado pensar a possibilidade, diferentes possibilidades de articulação desses materiais, né? Já escrevi sobre isso, sobre alguns experimentos, né, desse tipo. Pode passar a próxima? Então, na verdade, pode ir na sequência um pouco mais devagar. Né? A gente tem nessa sequência uma combinação de planos gerais, detalhes, né? São diferentes imagens fotográficas e de diferentes naturezas, né? Tem excertos fílmicos também, né? Essa sequência visual, na verdade, faz parte de um projeto de montagem de uma videoinstalação, né? Então ela pressupõe um caráter imersivo, né? Ela tenta trazer a possibilidade de construir um olhar sobre essas imagens, né? E tem uma dimensão sonora que é articulada a isso, né? Pensando numa videoinstalação, né? Sempre tendo o contexto sempre é o nosso problema ao lidar com essas imagens, né, do passado, imagens de acervo, né,
como mobilizá-los numa linguagem que possibilite trabalhar de alguma maneira com esses materiais é sempre um desafio. Né? Estou no minuto final, eu vou fechar com esse achado com o qual eu venho trabalhando mais intensivamente, que é de uma banda Bororo que foi organizada pelos salesianos a partir da missão salesiana, que foi uma das instituições que atuou junto aos Bororo, e essa banda circulou por São Paulo, Rio de Janeiro, fazendo apresentações públicas, no sentido de publicizar o trabalho dos salesianos junto aos Bororo, trabalho de catequese e civilização, né? E isso produziu, na época, reações, né, na sociedade carioca e paulista muito, muito interessantes, né, para se pensar aspectos dessa relação da imagem, né, dos Bororo no contexto urbano, citadino, né, de São Paulo e Rio de Janeiro. Bom, a gente pode parar o PowerPoint, né? Obrigado. Desculpe, acho que foi um pouco corrido aqui, eu tentei organizar da melhor forma possível essa apresentação, no sentido de pensar um debate, né? E agradeço a oportunidade de ter falado um pouco sobre esse trabalho. Obrigado. Edgar, nós que agradecemos a apresentação. E eu vou passar diretamente para a professora Amália Córdova. Amália é curadora, supervisora e chefe da área de pesquisa e educação cultural no Centro de Tradições Populares e Patrimônio Cultural do Smithsonian Institute. É coordenadora do Festival de Cinema Língua Materna. Obteve seu mestrado em estudos de performance e o doutorado em estudos de cinema pela New York University. É de Santiago, Chile. E me corrija depois, por favor. Ngulumapu. Obrigado, bem-vinda, Amália. Muito obrigada. Gostaria de começar com minha apresentação PowerPoint, se puder. Também, primeiramente, agradecer ao Ronaldo, Marcelo, a equipe que organizou e outros colegas aqui apresentando, muito interessante ter esse diálogo. A seguinte imagem, por favor. Estou aqui no Washington, D.C., a capital dos Estados Unidos, mas é um terreiro indígena, né? É terreiro do povo Piscarué, no Cochitanca, na costa, tem muitos povos aqui, e a relação deles continua até hoje. Também é uma região que foi construída por muita força importada, né? A escravidão, que foi muito forte aqui, um processo, e marca o lugar, e marca o processo e o trabalho que a gente faz. Então, sempre começo agradecendo e reconhecendo os donos da terra, donos originais da terra onde eu estou morando. A seguinte imagem, por favor. Todas as reflexões são produto de conversas e trocas com parceiros, amigos, colegas. Então, primeiramente, agradecer o trabalho dos realizadores do Abya Yala, no, do continente, os realizadores indígenas, especialmente Divino Tsera Wahu. Também reconhecer o trabalho de Vincent Carelli, os colegas Alessandro Campos e André Lopes, com quem estou em diálogo neste último ano, tempo de pandemia. Também o apoio da Universidade de Nova York, com quem ainda estou trabalhando sempre, meu colega querido Juan Francisco Salazar, Elizabeth Weatherford, que também, sem ela, minha intervenção no cinema indígena não seria possível. E também agradecer nossos intérpretes hoje. A seguinte imagem, por favor. Então, desde a década dos 80, quando as comunidades do Abya Yala começam a produzir mídia audiovisual, que passou a ser conhecida como mídia indígena, grandes forças continuam a impactar as comunidades indígenas e seus modos de vida.
Economicamente, megaprojetos extrativistas que se esforçam para alimentar a demanda global insaciável por matérias-primas e mão de obra barata, ameaçam cada centímetro do território indígena diariamente. Nesta frente, batalhas legais são travadas e algumas vencidas, mas essas tentativas e triunfos são frequentemente enterrados na estridência da mídia corporativa global e suas redes de comunicação, que promovem o consumo comercial e as aspirações de uma existência cosmopolita e desterritorializada. À medida que o alcance das mídias se torna mais amplo e intrusivo que nunca, os povos indígenas estão ativamente aproveitando essas ferramentas poderosas para colocá-las em uso em suas próprias comunidades e ao serviço de suas próprias lutas. Através de diferentes processos, vemos o surgimento de um cinema indígena, às vezes chamado de vídeo indígena, e relacionado com um processo maior de comunicação indígena. Enquanto os criadores de mídia indígenas lutam como uma paisagem digital desigual, é o mesmo Tacumã que não consegue entrar, né? E ganha presença e visibilidade em festivais internacionais e eventos acadêmicos como este. Algumas questões básicas sobre a capacidade real de se envolver a estudar este corpus permanecem fora do escopo da política cultural atual e até mesmo inquérito acadêmico especializado. Como os produtores indígenas encontram apoio, ganham desenvolvimento profissional, se conectam com seus pares e alcançam novos públicos? A seguinte imagem. O que acontece com as filmagens acumuladas na produção? Quem controla os trabalhos finais? Estão sendo catalogados, armazenados ou disponibilizados para membros da comunidade e potencialmente para educadores e pesquisadores? E onde está a filmografia e a memória histórica deste importante movimento social e expressão cultural? Seguinte imagem, por favor. Minha pesquisa, bem como minha prática curatorial, trato de como as redes combinadas e muitas vezes transnacionais de cineastas, organizações e festivais de cinema estão se articulando, fortalecendo e moldando a produção e a circulação da mídia indígena produzida na América Latina. No mundo do cinema industrial, essas redes são chamadas circuitos. No panorama da prática da mídia indígena, esses veículos são parte de um processo maior, ou de tecidos, o termo espanhol que se refere a tecelagens, mas também evoca o ato de entrelaçar, e as metodologias indígenas têm contribuído para fortalecer o apoio aos filmes e aos vídeos indígenas, embora não todos sejam evidentes ou tangíveis. Na América Latina, as definições do vídeo indígena ainda são debatidas, mas a discussão foi além do desejo de categorizar e estabelecer convenções. Essas conversas transbordam de circuitos especializados, provocando reflexões ponderadas sobre diferença, autenticidade, ativismo e o papel da mídia em uma variedade de subtópicos, muitas vezes abordando o mundo em que queremos viver. No seu melhor, onde quer que essas discussões ocorram, é criado um novo espaço, um espaço inquietante, muitas vezes intercultural, que contribui para o reconhecimento das perspectivas indígenas contemporâneas e históricas, oferecendo um quadro indígena de conhecimento e resistência. Essas novas visões são compartilhadas por uma comunidade incrivelmente ampla, de afinidade com a produção audiovisual dos povos indígenas como autorrepresentação. Desta forma, o trabalho granular das agências da mídia indígena e coletivos na América Latina, ou tudo a Biayala, continua a desempenhar um papel ativo na luta contra a discriminação, defendendo os direitos indígenas e a cultura em uma variedade de escalas, enquanto os próprios produtores, às vezes chamados de culturais ativistas, como fala Faye Ginsberg, ou seguindo Richard Curran, corretores culturais, que se esforçam para permanecer fundamentados nas realidades da comunidade e responsáveis pela responsabilidade social. Tem aqui muitas vertentes, tem muito processo diferente que
que produz trabalho do cinema indígena, diversidade de atores, e isso faz que o corpus mesmo é difícil de pôr numa caixa, né? As perguntas mais frequentes que eu estou recebendo sempre é quem ou que tornou uma obra indígena e onde é que posso ver ela? A seguinte imagem, por favor. A natureza híbrida, muitas vezes multivocal, dos vídeos produzidos por meio de workshop, consulta à comunidade e tradições de reciprocidade, continua a desafiar a estética convencional. O estudioso do mídia Robert Stamm incluiu vários modos de produção de vídeo indígena na sua lista de estética subversiva em 2016. As práticas de produção coletiva realizadas por muitos coletivos de mídia indígena afetam mais do que a estética. Elas afetam cronogramas de produção, disponibilidade das obras para agências externas, processos de inscrição ao festival e outros aspectos logísticos cruciais para financiadores, parceiros, colaboradores e outras agências externas. Muitas vezes o trabalho é feito de jeito coletivo e com autofinanciamento e nas línguas indígenas mesmas. E também é um negócio do público, né? Tem feito uma filmografia para fora, mas também tem muita produção só para uso interno da comunidade, como falaram meus colegas. Seguinte imagem. Os cineastas Tiabe e Yala continuam ausentes dos cinemas nacionais e da mídia corporativa, cujos regimes de valor se opõem profundamente e eitos por trás da maior parte da produção da mídia indígena na região. Ao contrário da mídia comercial, a produção da mídia indígena leva em consideração os laços dos produtores com suas comunidades de origem. As obras não são consideradas produtos únicos, mas parte de um contínuo de representações de uma comunidade, ou podem ter várias versões para exibição públicos internos ou internos. E raramente são embaladas para circulação comercial. Obras e produtores podem ser desconhecidas nos seus próprios países de origem, onde os povos ainda lutam pelo reconhecimento e autonomia do Estado colonizador. Essa ideia da hibridez aqui é uma hibridez no aspecto da produção, mas também dos trabalhos finais. Então tem muito diferente formato e a combinação de muitos formatos de animação, documentário, docudrama ou docuficção, ficção, videoclipe, videoclipe musical, videocarta, videointelevisão e muito mais. Então, como falava Rubén, tem uma grande diversidade e tem muito coletivo produzindo diferente trabalho no cinema indígena. A seguinte imagem. Meu trabalho destacou papéis desempenhados pelos principais festivais dos filmes indígenas em relação às suas contribuições para o pensamento crítico sobre a indigenidade, combatendo ativamente as narrativas nacionais e fundamentais sobre os povos indígenas e convocando o público para se informar e participar de um espaço indígena. Os festivais do cinema indígena fomentam o acesso a oportunidades de produção e formação para os próprios cineastas, servindo como espaço de intercâmbio criativo e intelectual. Esses festivais desenvolveram modalidades específicas do alcance ao público e podem contribuir para a preservação dos filmes ou estabelecer coleções e arquivos que, por sua vez, passam a ser memória histórica deste movimento. É importante notar que as conquistas da comunidade de produtores indígenas de filmes e vídeos na América Latina, por mais modestas ou insignificantes, e em qualquer dessas arenas, podem ser vistas como um passo em direção de uma maior articulação dos esforços da mídia voltados para a conscientização sobre e ampliando o alcance das lutas dos povos indígenas por autodeterminação e autorrepresentação. A política cultural voltada para a produção de filmes indígenas continua escassa na América Latina. O financiamento do Estado para a produção de filmes pode ser obtido por meio de fundos de filmes competitivos, principalmente voltados para financiar cineastas e artistas profissionais. Fundos dedicados e competitivos para filmes indígenas, oferecidos em países de primeiro mundo ou desenvolvidos como Austrália, Canadá e Nova Zelândia, são quase inexistentes na América Latina, com exceção de Equador e Argentina.
Por essas razões, as oportunidades do treinamento para cineastas indígenas ainda tendem a ser as oficinas Tajer Express, ou únicas, compactadas, oferecidas por agências não governamentais. Das experiências históricas movidas nas aldeias, Chiapas Media Project em México, ou Plano Nacional de Comunicação Audiovisual Indígena do Cefre Caib em Bolívia, hoje tem uma nova geração de diretores indígenas que se dedicam tempo integral à criação da mídia, aprendendo com cada produção e melhorando seu trabalho por meio da exposição local a diretores mestres em festivais regionais de cinema, ou como o Festival Internacional do Cinema de Morelia, que exibe regularmente obras indígenas e procura talento local. Por meio de laboratórios de mentoria oferecidos por organizações como Ambulante Mais Allá, nas zonas rurais do México, e até mesmo recebendo prêmios em festivais como Gramado ou Berlinale. As colaborações transnacionais em treinamento têm se expandido nos últimos anos, como lá em Chile, a Escola de Comunicação Mapuche se juntou a uma nova rede impulsionada por WAPECON, um centro de produção e treinamento com sede em Montreal, Canadá. Junto com vários outros coletivos de mídia em Abya Yala, WAPECON está tecendo juntos uma rede de treinamento, a Rede Internacional para a Criação Audiovisual Aborígena, apoiando e coproduzindo com esses projetos em uma troca colaborativa. Dessa forma, o trabalho é produzido, mas sua circulação permanece um processo um tanto desigual e desarticulado em toda a região. A falta de circulação organizada das obras, por sua vez, limita a audiência e a bolsa de estudos especializada, tornando esta um corpo menor do cinema. Os festivais, nesse sentido, fornecem uma estrutura formal, mas culturalmente competente, para exibir um corpo de trabalho bastante disperso. É o punhado de curadores e festivais que auxiliam ativamente na legendagem das obras em idiomas dominantes, como o inglês, criam uma ponte para que essas obras possam viajar para além dos circuitos locais. O inglês, como língua franca nos circuitos globais de cinema e mídia, e cada vez mais em redes de festivais de filmes indígenas globais, iniciativas curatoriais e consórcios de transmissão também limitam o acesso do criador de mídia indígena a fundos de filmes internacionais e laboratórios de produção, bem como sua capacidade de até mesmo assistir a filmes indígenas de fora de suas comunidades. Tais aspectos práticos contribuem para a distribuição desigual dessas obras indígenas, ao mesmo tempo que levantam continuamente questões de voz, autenticidade e poder. Essa abordagem fora do radar resultante limita as oportunidades de financiamento e, portanto, a capacidade de produzir continuamente mais trabalho. Mas um festival de cinema europeu ou norte-americano bem conectado pode estender a mão a negociar a exibição de tal trabalho, alertando um escritório nacional de cinema de outra forma distante sobre um trabalho ou produtor. Esse paradoxo pode se traduzir em uma política cultural tensa. As produções audiovisuais indígenas produzidas de forma autônoma não podem ser facilmente reivindicadas como um produto nacional quando alcançam alguma notoriedade dessa forma. O equilíbrio da energia local é redefinido quando isso ocorre. O seguinte, por favor. Existem mais de 100 festivais de cinema indígena em todo o mundo. Elas acontecem na frígida Patagônia, movem-se itinerantemente pela floresta amazônica, filtram as paredes de adobe endurecidas de aldeias montanhosas, projetam no gelo da noite aberta do Ártico e viajam com seleções de obras premiadas para Berlinale, para a sede das Nações Unidas na cidade de Nova York e em toda a orla do Pacífico. Elas negociam em vários idiomas e fazem petições aos ancestrais, abrindo com oração e encerrando com música, trazendo um novo significado ao termo cerimônia de premiação. Os festivais e os centros conectados da produção da mídia indígena desempenham um papel fundamental na inscrição e documentação das obras audiovisuais indígenas. Os festivais que realizam esse trabalho também influenciam diretamente e atualizam periodicamente os critérios de que é considerado um cinema indígena. Seguinte imagem, por favor. Ao mesmo tempo, muitos desses festivais são descentralizados, rotativos ou itinerantes,
estratégias desenvolvidas para contornar os circuitos de mídia convencionais estabelecidos e alcançar as comunidades carentes, tanto rurais quanto urbanas, indígenas e não indígenas. A importância de reunir treinadores, financiadores, cineastas indígenas, acadêmicos e de lideranças indígenas não pode ser exagerada. Ninguém mais faz esse trabalho. A exibição de filmes e vídeos indígenas em festivais teve um efeito colateral inestimável. A catalogação e coleta de obras com temas indígenas para estudo, preservação, circulação e, em última instância, possível repatriação por meio digital. Por meio de festivais de filmes indígenas, organizações tão divergentes como a rede CLACPI, de base na América Latina, o Smithsonian Institution, criaram e mantiveram coleções especializadas de filmes e vídeos indígenas. Arquivos de filmes indígenas e coleções de estudos são poucos, mas significativos. Aqui tem alguns lá na tela. Os festivais que assumem essa tarefa enfrentam o desafio de apoiar seu acervo fisicamente, eletronicamente e culturalmente. Além disso, esse suporte deve ser indefinido e perpétuo, adaptando-se aos formatos e sistemas melhorados que se tornem disponíveis. Mais urgente, o acervo de cada arquivo deve ser dado a conhecer a outras instituições interessadas na área que possam oferecer assistência técnica e outros conselhos. Para finalizar, o financiamento para a preservação de obras indígenas da América Latina é ainda mais raro que o financiamento de produção. É praticamente inexistente. É aqui que a política cultural talvez seja mais adequada para agir e rapidamente. Vamos fechar. As coleções especializadas são mantenidas muitas vezes por universidades, museus, arquivos de televisão pública, projetos da mídia comunitária, coleções privadas e arquivos do governo federal, incluindo a Smithsonian Institution e a Biblioteca de Congresso. Seguinte imagem. A natureza precária dos esforços de arquivamento e preservação em torno dessa mídia merece maior atenção e colaboração, para que as futuras gerações possam apreciar essas obras e continuar explorando a expandir o universo audiovisual indígena. Mas espero que a criatividade colocada a serviço dos desafios do momento atual de maior visibilidade às obras produzidas por indígenas em todo o mundo, chame a atenção para questões críticas que enfrentam os modos de vida indígena, territórios e nosso planeta natal, e retornar nossas línguas, conhecimentos e história para nossa fogueira comunal. Obrigada. Obrigado, Amália. Eu agradeço também pela gentileza de apresentar em português, um esforço muito gentil, obrigado. Pessoas, temos uma questão, o Tacumã, ele não consegue entrar, porque a internet na região que ele se encontra está instável. Eu vou, então, registrar a presença do Tacumã, lendo o resumo biográfico dele, e na esperança de termos um outro momento em que possamos conversar com esse realizador. Bom, o Tacumã Cuicuro, ele é um cineasta indígena, membro da aldeia indígena Cuicuro, e atualmente vive na aldeia Ipatse, no Parque Indígena do Xingu. Dirigiu o documentário As Hipermulheres, em 2011, junto a Leonardo Sete e Carlos Fausto. Teve filmes premiados em festivais como os de Gramado e Brasília e no Presence Autochtone de Terre de Vie, em Montreal, em 2017. Recebeu o prêmio honorário bolsista da Queen Mary University de Londres e foi, em 2019, o primeiro jurado indígena do Festival de Cinema Brasileiro de Brasília e também é jurado no Prêmio Pierre Verger, edição de 2022. Eu vou, então... essa biografia foi confirmada pelo autor, ela está disponível também num projeto do Instituto Moreira Salles, e o Tacumã pede desculpas, ele tentou se conectar desde as 8 da manhã, não conseguiu, e agora há pouco me mandou uma mensagem
dizendo que não era mais possível a tentativa. Então, registrada a nossa vontade e desejo de ter o Takuma conosco, eu vou passar, então, a palavra para o debatedor da mesa, o professor Marcelo Ribeiro, da Universidade Federal da Bahia, o professor, professor de História e Teorias do Cinema e do Audiovisual na Faculdade de Comunicação da Universidade Federal da Bahia, doutor em Arte e Cultura Visual pela Federal de Goiás e mestre em Antropologia pela Federal de Santa Catarina. Coordena atualmente o grupo Arqueologia do Sensível e é autor do livro Do Inimaginável, publicado pela editora da Federal de Goiás em 2019. Incinerante, que é um site, incinerante.com, assim como de artigos e capítulos de livros sobre temas como imagem, história e direitos humanos, cinemas africanos, história do cinema, arquivo e descolonização. Professor, bem-vindo e à vontade para realizar o debate. Obrigado, Ronaldo. Queria agradecer, em primeiro lugar, né, o convite e essa oportunidade de estar aqui como debatedor nesse momento incrível, dessas falas muito instigantes. Aproveito para parabenizar, né, cada uma das pessoas que falou antes de mim, agradecendo também por tudo que eu pude aprender. Né, é sempre uma ocasião de muito aprendizado. Enfim, então agagradeço a organização, né, desse pré-evento, agradeço aos participantes e vou tentar então fazer algumas colocações aqui, de maneira breve, se possível, né, tentando restringir ao máximo a minha intervenção, justamente porque eu acho que é tão interessante a escuta nesse momento, né? E aí, então, acho que em primeiro lugar, esse interesse na escuta, né, que eu estou destacando, tem a ver, de fato, com o reconhecimento do meu próprio lugar, talvez, né, no contexto desse debate, como, em primeiro lugar, na minha relação com a antropologia. Né, eu tenho uma trajetória de formação na antropologia, mas hoje estou, de certa maneira, institucionalmente afastado, né, dessa relação com a antropologia, já que eu estou numa faculdade de comunicação, uma relação menos direta, vamos dizer assim. Né? Então, a escuta é, para mim, fundamental nesse contexto, na medida, né, dessa distância. Mas, para além disso, que eu acho que é um motivo institucional um pouco mais banal, talvez, né, eu acho que a escuta é crucial, tendo em vista todo esse conjunto de transformações contemporâneas nos campos da antropologia, do cinema, do audiovisual, da arte, da política, né, enfim, das próprias instituições universitárias, que foi tão bem destacado, né, pelas diferentes falas. E eu digo que a escuta é crucial, sobretudo como um primeiro reconhecimento do meu próprio lugar, pessoalmente, como um homem branco nesse contexto. Né? Essa transformação é uma transformação que está associada à entrada nesses campos, né, e ao abalo que essa entrada muitas vezes causa, né, de uma quantidade e uma qualidade muito significativas, né, de trabalhos, processos, propostas, formulados a partir do deslocamento dessa centralidade dos sujeitos brancos. Né. Então, eu queria marcar aqui o meu lugar nesse sentido, ao mesmo tempo apontando para a importância, né, de um certo cultivo da escuta diante dessas transformações. Se eu entendo bem a proposta da mesa, né, também pensar sobre quais são as possibilidades da antropologia diante dessas transformações. Né? Antropologia que é certamente uma das disciplinas mais indisciplinadas dentro, né, potencialmente, né, dentro desse contexto acadêmico, no sentido muito positivo desse termo, indisciplinado, né, mas que, ao mesmo tempo, também carrega um peso institucional que permanece, né, ativo no modo como a disciplina se articula e continua a se articular mesmo em meio a essas transformações. E aí me parece muito interessante, né, para tentar, então, sugerir questões também, né, que a gente pense sobre quais são essas possibilidades da antropologia, não apenas em termos, né, da emergência de práticas audiovisuais como práticas de
produção de conhecimento, que eu acho que é uma questão crucial aqui, né? Mas também, na medida em que essas práticas de produção de conhecimento, seja como elas, seja como for que elas se dão, e de audiovisual, né, estão sendo mobilizadas aqui a partir de outras posições de sujeito, vamos dizer assim, né, que não são aquelas consagradas no próprio cânone da antropologia, né, que interessa justamente na medida em que foi um cânone que procurou se abrir em algum grau, né, para os seus outros, vamos dizer assim. Enfim, fico me perguntando se a gente poderia dizer alguma coisa sobre como é possível, para usar um termo que apareceu na fala do Edgar, né, tornar o sensível, compreensível e cognoscível, né, sem codificá-lo apenas como conceito nos modos de uma escrita alfabética e acadêmica, né, muito canonizada, né? E, em suma, qual a medida desse cânone, né, e do peso desse cânone no que está sendo feito hoje? Em outras palavras, será que não é possível também entender aqui a necessidade de uma certa desativação da antropologia, do seu peso canônico, para fazer emergir essas novas possibilidades, né, ou para fazer emergir não tanto no sentido de a antropologia agir nessa emergência, mas para a antropologia um pouco se retirar para que isso que vem de fora, né, possa impactá-la tão profundamente. Então, essa seria talvez uma primeira questão que é muito geral, né, mas que eu acho que impacta de formas diferentes nas falas que a gente acabou de ouvir, e gostaria muito de poder ouvir mais, se vocês tiverem algo a dizer sobre isso. E aí, tentando falar mais especificamente, talvez, com vocês, né, direcionando um pouco mais perguntas para instigar esse momento de debate, eu achei muito interessante, em primeiro lugar, né, seguindo um pouco a ordem, na fala do Rubem, esse modo como o Rubem articulou uma compreensão do cinema indígena que reconhece, né, as suas múltiplas dimensões, como arte, militância política e resgate cultural, né? E como ele opera, portanto, de maneira muito significativa nesses processos de revitalização da cultura, como o Rubem descreveu, né? E aí eu fiquei me perguntando, né, se você poderia desenvolver, Rubem, um pouco mais, né, a considerações sobre como isso reverbera esse processo de revitalização da cultura por meio do audiovisual, do cinema indígena, como é que isso reverbera nessas cenas de contato, né, que colocam os povos em relação, né? Porque, de fato, a gente tem, por um lado, uma importância muito grande da revitalização da cultura a partir também do audiovisual, que está atrelada a uma certa condição do cinema indígena e da criatividade indígena, no sentido amplo, né, como parte de um processo de olhar para si mesmos desses povos, né, de redescobrir elementos do passado, reencontrar rituais, né, talvez aquela cena fundadora do projeto Vídeo nas Aldeias, com os Nambiquara, né, revendo um ritual, retomando a furação dos lábios, etc., seja um exemplo bem paradigmático disso, né, mas, ao mesmo tempo, está em jogo em toda essa criatividade, né, em toda essa potência criativa, o modo como esses diferentes povos podem ser não apenas espectadores e pensadores de si, como povos, né, mas espectadores e pensadores do mundo. Né, é nesse sentido que eu queria, né, talvez te ouvir falar. Né, como é que esses povos pensam o mundo a partir do cinema, não apenas numa revitalização das suas culturas num sentido, né, particularista, mas no sentido desses contatos interculturais, transculturais, essas passagens, né, entre culturas. Pensando nesse processo, justamente, né, eu acho que um dos elementos centrais que aparece de formas um pouco distintas nas falas é o legado das imagens, para usar o termo do Edgar, né, é a questão do arquivo, em suma, né, como uma questão no sentido bem amplo,
E aqui eu queria passar uma questão, talvez direcionada em primeiro lugar ao Edgar, mas que eu acho que reverbera para além da fala dele, sobre o arquivo, né? Porque o arquivo é um legado de imagens, mas ele também é um legado de lacunas, como o Edgar mesmo acho que destacou muito bem, né? Ele carrega silenciamentos, esquecimentos. Ele não só carrega isso passivamente, porque tem coisas que ficaram de fora, né, dos arquivos que a gente sustenta e acessa hoje, mas o arquivo é a própria produção desse esquecimento, né? Ele é necessariamente produzido a partir da seleção, de escolhas, do que entra e do que sai, né? É impossível, a rigor, um arquivo total, né, absoluto, em que tudo esteja ali. E aí, então, acho que é muito interessante pensar o arquivo nesses termos a partir dessas lacunas, né? E aí, então, a grande questão é que o arquivo precisa ser entendido não como um passado, algo que diz respeito ao passado apenas, mas como algo que diz respeito ao comum, né? O comum como uma categoria aqui, talvez, deliberadamente vaga, que eu estou convocando, né? Mas nesse sentido vago do comum, eu acho que tem algo aí, tem uma pista, né? De coisas que eu mesmo tenho tentado pensar também, que dizem respeito, por um lado, à importância do acesso ao arquivo, né, pensando isso amplamente, que eu acho que vocês destacaram muito bem. Por outro lado, a importância da constituição de novos arquivos e de uma espécie de suplemento, né, dos arquivos coloniais modernos, vamos chamar assim, por arquivos engajados numa descolonização, né, arquivos contracoloniais, talvez, né, para usar o termo do Antônio Bispo dos Santos, intelectual quilombola que acho que tem trazido contribuições para pensar sobre esses processos também, né? Então, temos dois pontos aí já, né? O acesso ao arquivo e o suplemento ao arquivo pela criação, né, de novos arquivos, pela constituição e ampliação desses arquivos. Mas aí a minha pergunta é justamente sobre os limites possíveis, né, da própria lógica do arquivamento, né? E será que a gente não precisa sustentar essa abertura, né, para além do arquivo? Eu acho que, em suma, é fundamental, né, pensar sobre todas essas questões, e eu não estou tentando trazer nenhum tipo de resposta, né, mas tentando sugerir caminhos aí para vocês comentarem no tempo que nos resta, justamente porque me interessa muito talvez pensar o arquivo a partir justamente dessa condição de abertura do arquivo, né? E essa abertura é necessariamente a relação do arquivo com as suas lacunas, que o produzem, e também com todo um conjunto de possibilidades que não tem lugar ali, né? Em suma, como é que a gente pode dar conta disso, né? Como é que a gente pode pensar a relação com o arquivo, talvez a partir desse movimento anarquívico que o cinema indígena, por exemplo, tem realizado também, né? De revisitar o arquivo e desmontá-lo, desmanchar o cinema, né? Desmanchar o cinema é o quê? Né? É desmontar o poder desse arquivo cinematográfico em grande medida, né? Em suma, então queria ouvir mais, né? Talvez, acho que o final da sua fala, Edgar, foi apontando muito nessa direção, né? Queria te ouvir mais a respeito disso. E aí, finalmente, né, dialogando mais diretamente com a Amália e essa incrível, né, percurso por um campo um pouco mais amplo, né, de projetos e iniciativas que têm ocorrido no mundo, sobretudo considerando essa última questão do arquivo, né, que aparece aí, né, e aí, enfim, acho que é muito concreto o problema, né, é preciso que esses arquivos tenham as suas condições de visibilidade asseguradas, estimuladas, ampliadas, tanto no sentido da produção como no sentido da preservação, né, políticas de preservação aqui são um elemento crucial, ainda mais tendo em vista que essa produção tem ocorrido muito com meios digitais, né, e o meio digital talvez seja um dos meios mais traiçoeiros do ponto de vista da preservação, né? Porque ele não tem materialidade, né? E essa perda da materialidade é radicalmente ambivalente,
Né? Mas, enfim, eu acho que é muito interessante na sua fala, Mária, como como você aponta para um percurso global, né, de transnacional mesmo, dessa circulação de imagens, e aí fico me perguntando em que medida esses processos todos não estão ligados mesmo à constituição de redes que são, como diz o título da mesa, políticas e poéticas, né, mas que são também cosmopolíticas e cosmopoéticas, para trazer um pouco, acho que esses termos deslocados aí, né, com esse prefixo do cosmos, e aí fico pensando, então, que possibilidades essas relações transculturais ou transnacionais podem trazer, né, e se você já percebe isso nesses processos e iniciativas que você tem estudado, né, relações entre contextos distintos e como é que isso tem se dado. Em suma, são algumas questões, né, eu vou ficar por aqui para não me estender muito, porque, como eu disse, a ideia é mais a escuta do que a fala hoje, mas espero ter contribuído para que a gente possa ter novas, né, derivas e considerações de vocês. Mais uma vez agradeço, né, pela oportunidade a todas e todos. Obrigado. Marcelo, nós que agradecemos o debate, ou pelo menos as provocações. Podemos, colegas, fazer pela mesma sequência, Rubem, Edgar e Amália? Ok, então, à vontade. Ok, então vou... realmente, obrigado, Marcelo, pela escuta atenta. E, né, esse tema do arquivo, evidentemente, eu vou deixar para os outros... O Edgar e a Amália falaram, é um tema fascinante e interminável, longo demais, seja do ponto de vista técnico, seja do ponto de vista ético e, sei lá, né, epistemológico também, mas, enfim. Eu começaria por essa questão mais geral, talvez também indo na linha da provocação, porque você colocou essa questão: será que não é preciso, não é necessário desativar uma antropologia, a antropologia canônica, né? Acho que é uma questão interessante, e eu sou meio suspeito para... Eu sou totalmente a favor de desativar a antropologia o tempo todo, descolonizar, desativar... Mas, ao mesmo tempo, talvez seja uma coisa paradoxal, eu gosto de também dar valor à antropologia dita canônica, né? E talvez ao cinema canônico também. Por isso mesmo, na minha fala, eu tenha começado com Robert Flaherty e Nanook, né? Não Nanook, 100 anos, e os 100 anos do Argonautas. Eu vi que eu falei só 100 anos de Mangóvis, não, 100 anos de Argonautas. E acho que foram grandes revoluções no cinema e na antropologia, essas duas obras, e que a gente está longe de esgotar todas as suas potencialidades, assim, né? Inclusive, eu acho que quando a gente tem hoje, felizmente, a abertura da universidade para abrigar, acolher as populações indígenas e, né, quilombolas, assim, o conhecimento e o saber não tradicional, baseado na oralidade, né, muitas dessas pessoas, oriundas dessas comunidades, querem ter acesso também a esse tipo de conhecimento canônico. Eles não, né, eu acho que não se trata apenas de jogar fora tudo o que foi feito, mas de refazer algo, né, descolonizar exatamente, desativar esse tipo de produção, de saber. E acho que... Então, aí, indo para outra questão mais específica, nessa direção, eu acho que, sem dúvida nenhuma, o projeto Vídeo nas Aldeias nasceu dessa ideia, não de fazer simplesmente uma autoimagem ou produzir um filme de comunidade com um tema voltado para a comunidade, mas colocar essas comunidades indígenas em conexão, né, até para despertar esse sentido da comunicação
compartilhada entre os povos indígenas, da relação, né? Porque nunca é uma cultura fechada em si mesma, sempre foi, antes do cinema, né? Sociedades que se comunicam e se transformam nessa comunicação, olhando, vendo os outros, não necessariamente através das imagens, mas através dos seus objetos, das suas práticas rituais, etc. E tal. O projeto Vidas nas Aldeias começa de uma forma muito... bem, eu diria, ciente dessa perspectiva, né, da comunicação interétnica, eu não gosto muito desse termo, mas, enfim, da comunicação entre grupos, entre sociedades, etc., que foi, que está muito bem documentado no seu vídeo inaugural, como você bem lembrou, a Festa da Moça, que é retomada, por exemplo, na abertura do Corumbiara. Eu gosto tanto do Corumbiara, e ele retoma com essa imagem inaugural da Festa da Moça, que é, né, a partir daquele momento, os nambiquara começaram a furar a orelha e tal, foi uma catarse. Eu acho muito bonito isso tudo. O Arca do Zoé, enfim, vários exemplos dos filmes do Vídeo nas Aldeias são exemplos realmente de um vendo a imagem do outro e produzindo uma outra coisa que não aquilo que eles imaginavam, né? Imaginavam ser o ethos, ou enfim, uma outra imagem de si mesmo, né? Mas, paradoxalmente, eu tendo a pensar que isso não foi... a grande produção indígena, em termos de quantidade, é uma produção voltada para si mesmo, né? Se você pega os principais coletivos de cinema indígena, são fundamentalmente, ou dos cineastas indígenas, são fundamentalmente cineastas e produções que fazem uma reflexão a partir do seu interior. O caso Machacali é emblemático, né? Porque, enfim, já falei muito sobre isso, são filmes sobre rituais, e eles falam, a gente quer fazer ritual para fazer filme, a gente quer fazer filme para falar de ritual. Pouquíssimos filmes Machacali são filmes que pretendem dialogar com outras experiências que não aquelas vividas no interior da sua própria comunidade. Se você pensa o cinema Guarani, Mibiá, o cinema da Patrícia e do Ariel, também é assim, ou o cinema do Alberto Álvares, né? O cinema, assim, mais do que comunidade, é um cinema muito interior, muito a partir dos seus próprios parentes, dos seus avós, uma conversa com eles. Aliás, essa é uma ideia muito que ultrapassa o cinema também, muito importante no pensamento indígena, de ouvir os velhos, de ouvir meus avós. O meu mundo não é um mundo ouvir minha mãe, né? É um mundo, ao contrário do que a gente às vezes pensa, o que a antropologia fez do mundo indígena, do mundo das outras sociedades, das sociedades não ocidentais, uma experiência sempre coletiva, né? Tese sobre os Nua, tese sobre os Azandes, sobre os Arauetê, não sei o quê. Mas, na verdade, quando você olha, quando as pessoas dessa sociedade estão olhando para ser um olhar muito mais íntimo, muito mais subjetivo, muito mais autoral, nesse sentido de... Né, não é, não estou falando pela comunidade como um todo, estou falando por essas pessoas, assim, né? Então, eu acho que tem, assim... Claro que eu estou fazendo, né, estou tentando aqui fazer, digamos assim, uma espécie de resumo, que tem de tudo, como eu disse, dentro do cinema indígena, tem de tudo, né? Mas eu acho que a grande potência e o grande interesse deles é de uma reflexão a partir da sua comunidade. O cinema do Divino também é assim, a maioria do Divino. Enfim, vou pensando, o cinema do Mozaniel e Yanomami, que é um cara, também é assim. Eu fico pensando, os exemplos, a maior parte vem dessa reflexão interna mesmo, né? E então, aí, essa coisa, assim, para concluir, realmente, essa história da desativação de uma antropologia, eu acho que então, porque se a gente pensa a antropologia no sentido mais amplo, não só a canônica que a gente faz nos departamentos, nas universidades, mas a gente pensa no sentido mais amplo de antropologia, que aproximaria ela mais de uma filosofia do que propriamente de uma antropologia, eu acho que os pensadores indígenas têm sido muito críticos, sim, não só em relação à antropologia, mas à academia, de uma forma geral, né? À universidade. Estou pensando no Ailton Krenak, que não é um cara que se define como
acadêmico, como universitário, etc. Né? E ou se citou o Bispo também, Antônio Bispo. Né? O conceito, as obras, as reflexões que eles têm trazido são poderosas assim, para descolonizar não só a antropologia, ou desativar, mas a academia, né? Então, o Davi Kopenawa. Aí eu fico pensando, no campo da arte também, né? Eu me lembro, o Jaider Isbell, ele gostava de... ele ficou com muita... medo de usar o conceito de arte indígena contemporânea. Ele pensava várias vezes, mas depois ele escreveu alguns manifestos, porque ele disse assim, ele diz isso, né? Temos que apropriar e ir para dentro das galerias e dentro das universidades, mas fazer uma outra coisa. A gente não pode ficar só aqui no nosso mundo fazendo a arte indígena. A gente tem, né? E no final da vida dele, ele de fato conseguiu isso, que foi ir para a Bienal em São Paulo, foi para... não sei se Veneza, enfim, fazer essa coisa de dialogar com dentro da arte canônica, né? Não sei se é canônica, mas da grande arte, vamos chamar assim, contemporânea, levar a arte indígena para dentro da arte contemporânea. É por isso que eu vejo, concluindo mesmo, essa coisa, essa desativação da antropologia como algo benéfico, necessário, mas não significa necessariamente jogar a antropologia canônica fora, mas desconstruí-la por dentro. Obrigado, Marcelo, pelos comentários, questões. Estou gostando também muito de ouvir Rubem, Namália. Acho que tem muitas questões que atravessam aqui nossos diferentes campos e enfim, tô muito estimulado aqui. Bom, para pensar um pouco aqui sobre algumas das questões que o Marcelo fez, né? Eu estava aqui... é uma pena que o Tacumã não pôde estar aqui com a gente, né? Porque eu estou lembrando dele o tempo todo, né? Primeiro que a notícia lá do primeiro Festival de Cinema e Cultura Indígena, idealizado por ele, que vai... e tudo o que está em torno, que eu sei pouco ainda, mas o pouco que eu consegui ver traz uma série de implicações para pensar o que o cinema indígena e os espaços do cinema indígena estão se transformando, estão se construindo, né? Estava pensando, sempre tento pensar também nos filmes e o quanto eles, ao longo dos anos, foram nos provocando, os filmes dos cineastas indígenas, né? Quando eu falava dessa questão de pensar, por exemplo, uma reflexão. O Rubem tem razão nessa proeminência, nessa, do ritual como um tema quase perene, né, ao longo dos anos, para pensar os filmes indígenas. Você tem um monte de outras coisas que vão surgindo junto com isso, né? Uma delas que eu tentei prestar atenção e uma outra vez aparece em um outro trabalho, né, é um esforço de tentar construir uma reflexão por meio do filme da história, ou trazer uma dimensão da perspectiva da história de um ponto de vista próprio, né? Quando eu mencionei o filme do Zezinho Lubin, estava pensando justamente nisso, né? Que é um filme que articula imagens de arquivo para falar da sua própria história, né? Mas a partir de um ponto de vista próprio, né? Ele quer, naquele filme, construir uma versão, né? uma dimensão de um olhar próprio para a sua própria, para a trajetória do seu coletivo, né?
Mas fiquei pensando, já mencionado o Arca do Zoé aqui também, né? Que vem também nessa perspectiva da comunicação entre diferentes grupos, que era uma marca importante lá do início do vídeo nas aldeias, né? Esse filme é muito, ele é um encontro, né, entre dois grupos indígenas, mas tem um terceiro oculto, que é são os próprios brancos, são o tempo todo tematizados, toda a conversa, tudo o encontro, as reflexões que surgem naquele filme envolvem esses três sujeitos, né? A Kumã fez um filme ótimo também, que é o Londres como uma aldeia, que aponta para um outro caminho, que é olhar para outros mundos que não o seu próprio, mas a partir da perspectiva do seu próprio mundo, da sua aldeia, né? Então, eu fico pensando, às vezes, se a perspectiva dos filmes de ritual não é um pouco isso, né? Falar de si, falar da sua aldeia, para a sua aldeia, é o jeito de falar para o mundo, né? E sobre o mundo. Então, se a gente for pensar os grandes nomes do cinema canônico, do cinema internacional, né? Em grande parte das vezes eu fico pensando em Kieslowski, né? um cineasta de ficção que boa parte dos seus filmes, os temas com os quais ele trabalhou ao longo da sua vida como cineasta, eles se repetiam sempre, né? Nos diferentes filmes, nos diferentes projetos que ele desenvolveu ao longo da vida. Então, é algo como se eu olhar para a própria experiência, para a sua própria origem, para o seu próprio contexto, né, é o idioma possível para falar para o mundo e do mundo, né? Então, fico talvez pensando um pouco sobre isso. Aí, voltando à questão do arquivo, isso tem me instigado muito, porque a gente vê hoje, em outros contextos fora do Brasil, né, movimentos e esforços muito grandes, né, essa a palavra repatriação, né, e os processos digitais que têm possibilitado isso de uma maneira mais ampla. A gente tem visto vários esforços, né, de instituições e de comunidades no sentido de encontrar os seus patrimônios, suas imagens, né, os seus legados, né, que estão aí em acervos, museus, enfim. Então, no Brasil, isso, nas instituições brasileiras, isso é algo ainda que está um pouco no início, né? Tem uma ou outra iniciativa nesse sentido, né? Mas eu ainda não tenho, é algo que tem me preocupado, mas eu ainda não tenho uma visão mais ampla sobre isso, né? Eu até estive envolvido num processo que acabou resultando também num artigo, foi um filme que estava numa instituição norte-americana, no Penn Museum, um filme chamado Mato Grosso, né? The Great Wilderness. Né? Era um filme que estava lá no acervo, foi restaurado. Era um filme de 1931, tinha uma banda sonora, né? Então, foi filmado no Brasil, no Mato Grosso. E tinha imagens Bororo no filme, e tinha falas Bororo no filme, né, que não estavam... você tinha uma banda sonora, né, mas com narração em inglês, mas as falas Bororo não estavam traduzidas. Então, o museu contatou a Silvia Toibini e eu, e a gente fez
na época, um projeto de levar para a aldeia esse filme, e discuti-lo lá, traduzir as falas Bororo, sentido, né, para aquilo. Então, aquele foi um processo tão interessante no sentido das reativações, né, que ele produziu, né, em campo, pensando no próprio material, como aquilo reverberou quando voltou para o museu, né? Enfim, que me colocam uma série eu penso que esse é um campo aberto ainda, né? Um campo, mas que ele é muito promissor nesse aspecto de um processo reverso, né, que a Amália falou em contra-arquivo, né, você reconstruir isso, né, como eu falei de uma história contrapelo, né, para pensar o termo lá do Marco Ferro, né, é pensar tudo nesse sentido da desconstrução e reconstrução numa outra perspectiva, né. Então, acho que as imagens se prestam muitíssimo a isso, né? É a lógica da montagem e da remontagem, e isso não tem fim, né? Não tem uma única montagem possível, né? Sempre é possível imprimir um novo ponto de vista, né, num determinado material. E acho que esses materiais que a gente vai redescobrindo, inclusive, aos poucos. Esse arquivo também tem uma parte não conhecida, a gente vai articulando isso aos poucos, né? Como pesquisador. Né? Então, é importante ter essa possibilidade. Bom, não sei, vou passar a palavra para a Amália também, para ouvir. Obrigada, Marcelo, Rubén, Edgar. Então, o negócio da antropologia, eu não sou antropóloga, na verdade, mas trabalho perto com antropólogos, né, pela natureza do trabalho. Eu acho que o problema fundamental é esse, como a academia, o espaço acadêmico, divide o mundo, o conhecimento da humanidade nas categorias disciplinárias, né? Então, o mundo indígena não tem essas categorias. O mundo indígena é mais circular, é mais integral, mais orgânico, é mais dos ciclos, não? Então, essa ideia linear de obter o grau, mestrado, doutorado, essas etapas, não? São a ritualidade da academia europeia ocidental, né? Então, o processo de aprendizagem nos leva, no espaço indígena, né? Leva a pensar essa ideia de Diana Taylor, do arquivo ao repertório, não? Que a aprendizagem é mais do repertório, mas a gente também tem seus arquivos, não? Tem construções maias, tem códices, mas tudo é levado, tudo extraído. Então, a ideia básica da pesquisa é extrativa. Isso que tem que mudar, essa ideia de extração. Então, a gente tem que pensar que eu que posso levar, qualquer que trabalha com comunidade, sabe, que eu não posso chegar com mãos vacias, né? Então, o que eu levo, o que eu vou trazer para cá? E não tirar mais. Então, compreender primeiramente quais são as experiências que as comunidades já têm com o mundo da fora, com seringueiros, com a gente do Estado, qualquer interação. Isso inclui também, como fala José Antonio Lucero, inclui as grandes produções audiovisuais, como Werner Herzog, que entra lá na floresta do Peru, né? Então, de todas essas intervenções, e o modo, o jeito de entrar na comunidade é a primeira mudança, é a primeira desarticulação, desmanchar isso, é reconhecer a história da intervenção que tem em cada povo, né? Então, o arquivo também é uma noção europeia do museu, de recoletar, de guardar tudo, de armazenamento, tem muito material, né?
Então, essa ideia do arquivo também tem que repensar, que o arquivo, essa ideia enciclopédica europeia, de conhecer o mundo inteiro, de dar um ponto no mapa a cada coisa, mas a cultura indígena é mais fluida, que compreende que tem mudança, e mudar também é um direito. Então, a ideia do arquivo congelado, não, fechado, isso que tem que também desmanchar. Eu acho que nos museus está respondendo a essas pressões e temos uma noção de mudança dessa relação com a comunidade. Lá no Smithsonian a gente está trabalhando um documento que já se publicou, que é do o cuidado do arquivo, das coleções com comunidades, de forma compartilhada. Então não é só esse arquivo, é um arquivo compartilhado, né? E a gente está fazendo consulta com os povos para ver se a gente tem direito de ter o que tem, compreendendo que tem danos em ter esse objeto, que a gente está perpetuando essa violência colonial, quando tem guardado algum objeto, até uma gravação, que tem que dar de volta para a comunidade para seu próprio uso. Mas também é certo que, às vezes, quando se consulta, as comunidades decidem que elas querem ser representadas no arquivo, querem deixar o negócio lá. E também muitas partes da América Latina não têm essa infraestrutura europeia para preservar algo muito frágil, né? Os textiles, papéis. Então, mas o acesso sempre é cruzar o mar para chegar à coleção, não? Vocês falaram muito dos arquivos que estão aqui em Norte América, né? Então, os próprios indígenas daqui não, muitas vezes não têm acesso às suas próprias histórias. Então, acho que a ideia de compreender o arquivo não como destino final, mas como fechando o círculo, porque os filmes do Vídeo nas Aldeias, para mim, são um exemplo muito bom de como o arquivo faz parte do filme, ajuda como elemento narrativo. Então, muito vídeo, como eu já me transformei em imagem, né? Até o último do Divino, né? O vírus não tem cura. Esse começa também combinando muito arquivo é primeira pessoa. Essa é uma estratégia documentária do Ocidente, mas aqui está apropriada com muita ressonância colonial e anticolonial, não? De afirmar a voz indígena em cima dessas imagens, apropriar essa história. Então, para mim, não só é importante o arquivo por ter arquivo, é muito fundamental essa devolução, o acesso das comunidades, porque é sua própria história documentada lá. E quanto cineasta, como os futuros cineastas indígenas, para criar seus vídeos futuros, tem direito de ter acesso a essas imagens. Eu falei uma vez com encarregado da oficina de comunicação da organização lá, Conselho Regional Indígena do Cauca. Eu perguntei pelo arquivo, mas não achava nenhum vídeo. Cadê o arquivo? Oh, nesse arquivo tem uma parte aqui e uma parte lá. Passamos para a Universidade Indígena parte do arquivo. Passamos para uma fundação para se digitalizar melhor. Outra parte do arquivo. Outra parte do arquivo se perdeu. E outra parte do arquivo, consideramos que é tudo que os cineastas de fora gravaram em nosso território. Nossa, essa foi outra ideia do arquivo. Um arquivo expandido, né? Como cinema expandido, um arquivo expandido. Então, acho importante também considerar sempre devolver a imagem de qualquer coisa que grava na comunidade, se achou o material, levar o material de volta. E muitas vezes Vida nas Aldeias conseguiu negociar com suas instituições, fazer essa interface, conseguir esses materiais voltar. E esses materiais também são parte do arquivo do Vida nas Aldeias, né? Vida nas Aldeias não só tem o material das produções de Vida nas Aldeias. Tem muita coisa que eles pesquisaram, e acho que isso é um jeito de voltar uma antropologia compartilhada também, que os antropólogos, com seus privilégios, com seus contatos, com suas redes, penetrar esses espaços coloniais de fora, aproveitar as viagens longe, volver com uma coisa e voltar, repatriar, que seja digitalmente, os materiais para as comunidades. Isso é uma perspectiva. E também o negócio das redes. Minha provocação é falar desse cinema de Abya Yala como um horizonte, como um futuro, como uma utopia, né? Porque acho que
dentro do Brasil já tem muitos mundos audiovisuais indígenas, tem o cinema Guarani, o cinema Xavante, tem cada um com sua especificidade, e acho que um exercício importante é respeitar essa diversidade de experiências culturais, mas apontar a criar um cinema do continente sem um nome colonial europeu. Não falo muito da América, não gosto muito de falar da América, por isso eu falo de Abya Yala, esse território total, continental, mas está fracturado, né, nas línguas, nos processos coloniais, processos até religiosos, não, de missionização. Então, essa reconexão do continente, tal como tem as montanhas dos Andes no sul, que conectam com os Rocky Mountains do norte, isso é, para mim, o horizonte que tem dentro esse conceito de cinema de Abya Yala, cinemas de Abya Yala, que é plural, mas também compreendendo que o conceito Kuna do Abya Yala não é só um território, não é só um conceito material, descriptivo, geofísico, é um conceito de tudo que está na sua máxima expressão, florescendo, não? Então, isso é outro horizonte, já que muitas vezes se considera que o cinema da América Latina está carente, está ficando fome, não? O que a gente não tem. A gente, da fora, acha que com esse assistencialismo, não, oh, o que eu posso ajudar? Não, a ideia é compreender que a gente precisa fazer espaço para florescer isso que já tem que está latente. Então, acho que isso é o cinema de Abya Yala para mim. É olhar cada cinema de cada grupo indígena na sua máxima expressão, não? E diversidade também. E para fechar, eu queria invocar aqui umas palavras de o querido Divino, que fecha seu filme com as seguintes palavras: cinema tem alma, cinema tem espírito. Se eu morrer, a minha alma tá na imagem. Tá lá na tela. Alguém vai me ver, alguém vai me ouvir. Espírito, é meu espírito que está falando. Obrigada. Obrigado, Amália. Eu gostaria de agradecer, então, como encerramento, ao Marcelo, ao Edgar, ao Hugo e à Amália, pelas apresentações, pelo compartilhamento. Falar que foi interessante a gente pensar um pouco sobre o sensível nessa mesa, né? Ouvir bastante, ver bastante e imaginar. Então, isso são as provocações dessa mesa. E gostaria também de convidar a todas e todos, na manhã, dia 26 de agosto, às 9 da manhã, uma mesa de homenagem a Marc Piu, e às 15 horas, mesa de homenagem a Patrícia Montemor. O evento continua até o fim da semana, então aproveitem e bom evento. De novo, agradecer a todos e todas que estiveram presentes. Muito obrigada, tchau. Obrigada a vocês. Obrigado. Tchau. Prazer.